E aí, tudo beleza? David Arte aqui do TikTok Design, estou gravando mais um vídeo para você. Nesse vídeo, vamos ver a funcionalidade de renomear layers que nós temos aqui no Figma com inteligência artificial. O Figma tem essa nova opção que já deve ter habilitado para você. Se não habilitou, tenha calma que vai aparecer, mas acredito que já habilitou para todo mundo, que é as ações. Então, essa função de ações onde nós podemos fazer algumas coisas com inteligência artificial. E uma delas é renomear layers. E renomear layers, né? É uma coisa que dá trabalho. A maioria das pessoas não nomeia as layers porque dá trabalho. Mas é interessante fazer, né? Porque você mantém uma organização melhor dos arquivos ali. Apesar da gente poder selecionar aqui diretamente, mas ter um nome vai ajudar na organização. E até quando você for exportar para o Dev, por exemplo, pode ter alguma importância. Por isso que é interessante essa função de renomear layers. Mas o que também é importante, que não custa nada, é você curtir o vídeo. Curta o vídeo, se inscreva no canal, ative as notificações, me siga no TikTok, no Instagram, no LinkedIn. Você pode ser membro aqui também do canal e ajudar o Tiff a crescer cada vez mais, tá bom? Obrigado você que é inscrito. Inclusive, dá uma conferida se ainda é inscrito, porque o YouTube, né? Às vezes tira a inscrição automático. Enfim, né? Vamos ver essa funcionalidade? Vamos ver como funciona essa nova opção. Seguinte, você pode selecionar as layers que você quer. E depois você vem na opção Ctrl K, que seria nas actions. No menu aqui flutuante, né? Você acessa por esse símbolo. E você digita o nome Rename. Perceba que já tem várias opções aqui de inteligência artificial, né? Nós podemos ver mais essas opções. Você quer ver mais essas opções? Então digita aí, deixa um comentário se você quiser ver mais essas opções. Obviamente que eu vou fazer mais opções no curso Prototipa. Estamos atualizando as aulas, vai ter muita coisa nova, né? O Figma atualizou, então estamos correndo para atualizar. Mas se você não faz parte ainda, você pode fazer, tem o um link na descrição. Se não, também deixa aí um comentário, eu posso trazer algum vídeo para cá. Aí digita Rename. Aparecendo Rename, vai ter duas opções. Essa opção eu já mostrei para você, né? Rename Selection, Ctrl R. Vamos selecionar a primeira, que é com inteligência artificial. Então, perceba, eu tenho as layers selecionadas e agora eu vou clicar em Rename Layers. Vamos clicar em Rename Layers, ela vai alterar os nomes das layers que eu determinei. Tá rodando, né? Você pode ver ali de 0 a 4 e já escreveu. Deu para perceber aí? Não estava com o nome container, agora está com o nome container. Ele também colocou o nome aqui de ícones e renomeou mais algumas. Então, ele vai identificar as layers, vai identificar se é auto layout, se é título, e vai dando esses nomes que são genéricos, né? Então, tipo subtítulo, título, imagem, highlight, mas que já organiza melhor do que os arquivos atuais que nós temos, né? Então, por exemplo, eu vou selecionar todo o frame aqui de fechamento. Ó, tem bastante coisa. Ó. Frame 442. Os nomes nada a ver, né? Vou fazer a mesma coisa. Vamos lá. Renomear layers. Agora ele pegou mais layers, né? 41 para renomear. E olha como tá mudando lá do lado. Percebe? Então, aqui ele colocou aqui onde eu estou mostrando para você, no canto esquerdo, ele colocou link text container, ele colocou camada imagem container. Vamos ver essa imagem container que é? Olha, é justamente a imagem do curso Fundamentos do Design. Então ele pegou, identificou, tinha uma imagem e colocou imagem container. Pô, é um nome muito melhor do que o outro que estava, né? Framer, não sei quatrocentos e tanto, 4 mil, 4 trilhões, não sei quantos. Então, melhorou bastante. Colocou aqui o nome como imagem, aqui no caso do logo. Do texto aqui, ele colocou elementos decorativos, né? Porque ele acabou não identificando como texto, mas muito bom, né? Então, se você ainda não utiliza essa função, comece a utilizar aí, porque é uma mão na roda. Essa possibilidade. E aí você pode selecionar todos os frames do seu arquivo e botar para rodar. Claro que, né, que aí vai demorar um pouco mais de tempo, né, porque vão ser muitos arquivos. Claro que pode dar algum defeitinho ali dele não renomear todos, mas como você está vendo aí,
num contexto, ele pega praticamente tudo. Outro frame que eu renomeei, ele colocou aqui como main frame, thumbnail, content. Olha, identificou que é um auto layout de conteúdo. E ainda colocou no texto, ao lado do número, como descritivo, né? Então, é texto de descrição, texto descritivo. Tá muito bom, né? Muito bom mesmo, não tenho o que reclamar. E é isso. Então, essa é a diquinha rápida que eu gostaria de trazer para você. Tem um conteúdo de Figma aqui no canal, tem conteúdos de outras ferramentas também, tem conteúdo de UI, de UX para você aprender. Se tiver algum conteúdo que eu não fiz, manda mensagem para mim no Instagram. Se eu tiver a capacidade, eu gravo para você. Mas sempre que tiver dúvida, digita aí Tiff Flop Design mais tema no YouTube que provavelmente eu vou aparecer para você. Beleza? Você já conhecia essa funcionalidade? Já utiliza as IAs dentro do Figma? Deixa aí nos comentários, compartilha aí com quem ainda não conhece essa nova funcionalidade. Se inscreva no canal, deixa o like, que isso ajuda a levar para mais pessoas. Você pode ser membro também, continuar ajudando o Tiff, colaborando, sendo um galocha aqui do canal. Me segue no TikTok, no Instagram, no LinkedIn. E tem um blog também com artigos e conteúdo em texto, tiffoffdesign.com.br, com muito conteúdo para você. Vou indo nessa, estuda aí galucho, estuda aí galucha sempre. Um forte abraço, até mais, valeu, fui.